Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu e a Melanie estamos aqui nesse joguinho. Sobreviva 99 noites. Deixe nos comentários se vocês já jogaram esse joguinho e se vocês gostaram. Eu preciso achar uma lanterna, pessoal. Preciso muito. Aqui tem lanterna, aí em cima, aí tem. Aí tem. Aqui, ó, pega. Subindo aqui? aqui? Em cima. Tem muita lanterna aí. Tá. Ai, eu caí. Ah, mas é novo também. Será que tem aqui coisa boa pra mim? Ah, eu tô só caindo. Ah, alguém vai pegar aqui. Ferro. Esse ferro velho aqui é muito bom. Ai, tem lanterna. Muita. Coisa boa. Ó, machado bom. Que bom. Já tenho machado bom, mas não tenho uma coisa boa. Não tenho saco bom, né? Saco bom é tão bom. Mas não tem. Isso aqui vai pra fogueira. Então pega tudo isso aqui. Tá, tô voltando pra casa. Sai, lobo chato. Conseguiu pegar a lanterna, mamãe? Consegui, mas o lobo tá me matando. Sai. Acabei com a vida dele. Tô com fome. Aí eu tô perdida da fome. Ah, já morreram. Eu tô perdida. Morreram de fome, mas aqui tá cheio de comida. Talvez elas não saibam jogar. Eu tô perdida da fogueira. Onde é? É só seguir o símbolo. Que símbolo? Não tô vendo símbolo nenhum. Da fogueira. Mas eu tô tão longe, será? Ah, tá lá o símbolo. Ué, eu não ganhei nada. Ah, tá, ganhei sim. É, nossas amigas morreram. As duas. Não, acho que foi só uma, Não, né? só uma. Outra morreu de fome. A gente tá com muita comida. Eu trouxe mais comida. Mãe, elas estão gastando Robux e elas estão se revivendo. Mãe, só tá eu e você no jogo. É. Só tá eu e você. Vamos lá. Eu vou resgatar as crianças. E tu não vai me ajudar por causa que eu sei que tá muito noob. A noite está se aproximando. Deixa eu correr aqui. Corre, corre, Mimi, corre. Vou achar uma coisa muito boa. Tu só tem 10 segundos. Ai, mas eu vou conseguir. Não vai? Achei um revólver. E munição. Me dá. Ai, corre. Corre, corre, Mimi, corre. Corre, corre, Memel, corre. Corre, corre, Mimi, corre. Olha o que eu tenho. Me dá. Pode pegar, olha. Tá, A munição e o revólver. Cuidado que eu acredito que vai, de repente, algum bicho vai nos atacar. Será que não? Oi, cadê minha lanterna que eu peguei? Ai, eu fiquei sem lanterna. Eu achei que... Eu fui lá naquela casa pegar a lanterna, mas eu... Cadê a lanterna? eu vou saber. Ah, eu acho que eu deixei pra trás. Não pode pegar várias de uma vez só? Não. Ah, de repente foi isso. Eu tentei pegar Eu ganhei várias. uma lança. Me dá uma lança. Pra tu. É mais forte do que uma. Oh, rápido que tem algo misterioso voando. Ai, Como é que eu faço? nave espacial. Como é que eu posso pegar a lança? Tu já pegou já? Tá. Isso é pra deter os inimigos, aqueles que vêm na gente? Todo mundo. Bah, mãe. Eu tenho que voltar lá e pegar a lanterna depois. Aqui, ó. Nossa, sem querer eu Não, botei não uma gasta bala. munição. Sem querer. Deixa eu ir lá pegar uma lanterna pra ti. Tu vai na noite. Ué, eu tenho lanterna. Ah, tá. Esqueceu. De quê? É lá naquela... Ah, a gente não criou mapa. Nossa, a gente é muito noob. Ah, tá, a gente criou sim. Já chegou o dia? Deixa eu ver onde é que é. Uhum.
Onde é que é aquilo? Ah, meu Deus do céu. Ai, eu não sei onde é que é. Hoje à noite algo vai nos atacar. Ai, ai, ai. Mas vamos lá. Tu fica com a parte de bater e eu fico com a parte de matar. De você, assim, com a parte de atirar. Tá, tô indo lá buscar. Mas a gente precisa... A fogueira também, né? Mas eu não pode esquecer. A gente não tem ninguém pra sustentar a O que eu quero com o fogueira. ventilador quebrado? É bom? É bom. É bom, né? Tu vai ganhar ferro. Tu tem sempre... Quando que tu vê alguma coisa, tu tem que pegar, porque eu fiquei ferro. Ó, um machado bom, vem pegar. Vem. Só um pouquinho, já vou. Aqui, ó. Pega um machado bom. Aonde? Aqui. Aonde, Machado Bom? Não é. Ali, ó, naquele baú aberto. Ai, coisa boa. Ai, que noob. Abre aí. Se tu puder. Outra arma, mãe! Uma pra mim e uma pra ti, porque a gente vai precisar. Pega aí. Calma, não tô conseguindo nem abrir o baú. Tem munição também. Bandagem! Ah, que bom. Mas não tô conseguindo pegar a bandagem. Me Tu ajuda? não sabe, né? Deixa eu pegar. Será que eu tenho espaço? Deixa eu pegar. Não, tu não precisa de espaço. Larga isso no chão. Como é que eu... Larga no chão. Tá. Eu não achei o machado. Tá, mas aqui, ó. Eu te dou. Aqui dentro tem um mapa. Calma, eu te dou. Aqui, ó, pega. Tá vendo? Eu já pego, só um pouquinho. Mais munição. Pega ali, mas tem que pegar aquilo ali. Só um pouquinho. Primeiro, arma. Senão não vai adianta metade. Só um pouquinho. Aqui, Aonde? ó, machado bom. Tá. E vamos voltar lá que eu preciso comer. Vou voltar lá. Preciso Tá, comer. pegou a arma. Eu peguei o machado? Tá, mas tem que pegar a arma aqui, ó, também, ó. Que arma? Aqui, ó, que eu te dei. Que eu vou te dar, cadê tu? Volta pra fogueira, por favor. Pelo Vamos voltar. amor de Jesus Cristo. Volta lá que lá a gente se arruma. É, mas tu sabe que a fogueira tá apagando? Não, mas vamos colocar lenha. Ih, a gente vai ser atacado essa noite. Você está com fome. Vem comer, aqui tem comida. Tá. Eu vou largar todas as minhas coisinhas aqui, tá? Aqui tá a tua arma. Tá. Eu acho que... E a bandagem tá com quem? Tá comigo? Tá, deixa eu comer primeiro. E o meu machado bonito, cadê? Tá aí? Tá aqui? Não. Tá assim? Tá no saco? Não, tá aqui, ó. Só pegar o machado na mão. Não. Sim. Pega na mão. Ah, é, tá certo, tá certo. Aqui, ó. Pega a arma logo. Pega isso aí. A gente vai morrer por causa da culpa tua. Atira nos bichos, né? Eu tô errando. Tu não pegou a arma, né? Ainda, né? Não, não peguei. Ai, me ajuda. Ai, eu tô morrendo. Nossa, eu tô com risco de vida. Morri. Ai, tu morreu. Morri! Bah. Eu não acredito! Olha, eu vou te reviver. Só espera matar eles. Mas tu tá... É. Cuidado. Ah, eu era pra ter usado o revólver, né? É, tu não pegou? Peguei, só que eu não usei. Eu vou morrer. Tá acabando minhas balas. Cuidado! Toma, matei. Mas tinha mais munição, eu trouxe. Deixa eu te reviver. Cadê tu? Deu. Ai, obrigada, amiga. Obrigada. O que que eu trouxe aqui, ó? Começou a chover. Bah. Me reviveu. Tá, eu tenho revólver, mas será que eu tenho munição, né? Nós precisamos de comida, de munição. Eu não tenho munição mais. Gastei tudo naqueles bichos. Eu vou ver se eu acho.
Eu- Aqui, pé de coelho. Pé de coelho. Pé de coelho, por favor. Pé de coelho. Pé de coelho. Pé de coelhinho. Pé de coelhinho. Pé de coelhinho. Pé de coelho. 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 Ai, meu Deus, eu não tô achando pé de coelho. Meu saco é muito pequeno. Até que a fogueira tá ok. Tu não usou a tua lança pra batalhar, né? Ou tu usou? É verdade, usei o machado. A lança é bem melhor, sabia disso? Ah, Trouxe mais boia. sai, lobo louco. Pena que eu não tenho lanterna, né? E a gente precisa... Sabe o quê? Coisa pra botar na fogueira, sabia disso? Madeira? Não. Aí pega aí madeira pra botar na fogueira. O que a gente precisa? Ué, madeira? Tem madeira aí. A gente não tem mais coisa. Não bota madeira? Aqui, ó, pimenta. Vou comer pimenta. Pimenta é muito bom. Que deixa a gente com super velocidade. Por que a gente tem um monte de árvore aqui e a gente não corta? Tá, não corta, não corta. Tu viu aí as boinhas que eu coloquei aí? Coloca no fogo pra nós. A noite tá quase se aproximando. E nossa fogueira está apagando. Eu vou pegar a coisinha. Coloca as, Tá, pega essa coloca aí. as boinhas aí pra nós. Pena que esse saco é pouquinha coisa que vai, né? Aqui tem madeira. Por que tu não pegou? Já vou pegar. Eu precisava de um estoque de madeira. É? Mas isso é muito pouco. Não gasta toda a madeira. Tá bom. Ó, já vai amanhecer o dia. Tá? Só isso aí já tá bom, tá? Já tá bom. Já Tá. tá bom. Já tá bom. Já tá bom. Já tá bom. Deu. Agora eu vou quebrar só para a gente ter mesmo como madeira. Né? Vou pegar aqui, vou botar esse tantinho. Como é que faz pra plantar árvorezinha? É só apertar aqui, ó, naquele ali que tá escrito ali que eu não botei o nome. Mãe, tu tá cheia do dinheiro. Quem? E a gente tá cheia. Pra que serve? Sei o quê? O dinheiro. Não, mãe, tá cheia de ferro, de madeira, de pano. O que eu posso construir? Pena que eu não tenho lanterna, Ai, né? aqui, ó. Eu achei várias lanternas naquele local que tu me disse, mas daí eu não sei porque eu não consegui pegar. Aqui. Deu. Melzinha construiu um armazenamento de chuva de madeira. Mãe, isso aqui é madeira só pra... Isso aqui é madeira que a gente não pode usar pra nada. Só eu posso usar, tá? Tá. Só eu. Ah, essa do armazenamento? É, que eu estou botando aqui pra harmonizar. Harmonizar. Armazenar, né? Armazenada.
Recipiente de combustível é bom? É? Recipiente de combustível. É ótimo. Traz pra casa, Vou. por favor. Vou estar aqui do lado dessa criança que foi salvada. Alguma criança. Caixas de semente. É bom. Eu preciso muito de uma lanterna, é isso que eu quero. Pra por que tu quer uma terra? Pra noite. Pra tu sair à noite? É. Rádio velho eu não quero. Mas tem que cuidar que a lanterna uma hora vai apagar. Ela vai acabar. Você vai ter que buscar vizinha. Ah, eu construí um lugar que eu não queria. Construir uma bússola. Sim, um lugar que eu não queria. O que é isso aqui? Ah, isso aqui é bom. É armadilha. Aqui também. Sim.